Fala pessoal, beleza? Aqui é o Lucas e no vídeo de hoje teremos mais um capítulo da série Começando a Programar, beleza? Pessoal, e no vídeo de hoje a gente vai dar uma olhadinha em algumas estruturas de repetição. É, e isso, pessoal, é uma coisa especialmente útil no, no que diz respeito a programar. Muitas vezes a gente utiliza software para automatizar a execução de coisas repetitivas. Né? Por exemplo,. Se você já utilizou um cronômetro, né? cronômetro é algo muito útil, é, por exemplo, se você vai para academia ou se você pratica algum esporte. Né? Se a gente der uma olhadinha no software de um cronômetro, o que é um software de um cronômetro? É uma coisa que soma um, mostra na tela. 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 Ou seja, é uma coisa bem repetitiva. E software, pessoal, é algo bastante vantajoso para isso. Né? Por quê? Porque software não cansa, software não dorme. Então, assim, se você quer fazer uma coisa repetitiva, o software vai dar conta de executar aquilo 24 horas por dia, 7 dias por semana, sem se cansar. Isso é muito bom, né? Porque se a gente comparar com o ser humano, o ser humano não consegue fazer coisas repetitivas por muito tempo. É... Se um ser humano faz uma coisa repetitiva por muito tempo, ele vai tender a começar a errar aquilo, vai se cansar e vai ali causar alguma coisa. Legal? Tá, e como é que a gente faz isso na prática, né? Como que são essas estruturas de repetição? Então, eu vou compartilhar aqui minha tela pra gente ver isso funcionando. Só um minutinho. Pessoal, então você já deve estar vendo a minha tela aí, tá? É, você me gosto de botar na tela aqui o, o tema do vídeo, né? Então, no caso hoje, loops, estrutura de repetição. Inclusive, pessoal, isso aqui deve ser até uma redundância, né? Mas não vou mexer nisso não, deixa assim mesmo. E isso é um vídeo da série Começando a Programar. Legal? Pessoal, eu já criei aqui um arquivozinho em HTML, ó, testestray.html, vou até abrir ele aqui. Lucas, tá em branco? Sim, tá em branco. Por quê? Porque se a gente olhar aqui o código fonte, a gente vai ver que isso aqui é uma estrutura básica HTML, não tem nada dentro, né? Inclusive, eu vim aqui logo, ó, h1, estruturas de repetição. Então, não tá mais uma tela em branco, né? Agora a gente tem aqui um textozinho. Bom, é, vamos lá então. Então já vou criar aqui uma tagzinha, ó, script, para a gente começar a ver essas estruturas. Pessoal, a primeira estrutura que eu quero ver com vocês é essa aqui, ó, a estrutura for. Inclusive, a estrutura for é uma estrutura muito comum, tá? Todas as linguagens de programação que eu já utilizei tem a for né linguagem C C sharp Java É, todas elas que eu já utilizei tem o for tá e como é que é o for três coisas que a gente tem que observar primeira coisa condição inicial o que, que eu fiz aqui então criei que é uma variável i e, e atribui o valor zero para ela legal segunda coisa condição então por exemplo eu quero que esse loop rode enquanto i menor que zero. O que é isso aqui? Isso aqui é uma condição. Enquanto isso aqui for verdadeiro, o meu for vai continuar rodando. Ou seja, enquanto isso aqui for true, vai continuar rodando. Legal? E por último tem que ter que alguma expressão de update, alguma expressão de incremento. No caso aqui eu vou colocar i mais igual a 1, ou seja, toda vez que o meu for rodar, ele vai executar essa expressão de update, ele vai incrementar um, 1, certo? Mas poderia ser 2, 3, poderia ser outra coisa. Geralmente é 1, eu nunca vi outra coisa, nunca vi nada que fizesse sentido ser outra coisa diferente disso aqui. Legal? Tá. eu vou fazer o seguinte também, vou botar aqui um alert aqui dentro, pra gente ver é, é, o loop acontecendo. Ou seja, a gente vai ver que isso aqui vai ser repetido várias vezes. Lucas, quantas vezes? Enquanto isso aqui for verdadeiro. Legal? Então vou vir aqui, ó. Vou colocar aqui. Variável i é igual a. Aí eu concateno o meu Izinho aqui, né? Pra gente ver o valor dele na tela acontecendo. Então vou salvar isso aqui e vamos ver isso na prática. Variável i é igual a zero. Ok. Começou com zero, né? Variável i é igual a 1. O que aconteceu? Ele rodou isso aqui, certo? Incrementou 1. 1 é menor que 10, certo? Então isso aqui está verdadeiro. Então ele vai mostrar o 1 na tela, o 1 na tela certo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acabou. Ué, Lucas, não mostrou 10? Não. Por que não? Vamos lá. O i incrementou 1, certo? Vamos lá. Ele mostrou 9, certo? Incrementou 1. Ou seja, o i passou a ser igual a 10. 10 é menor que 10? Não. Ou seja, que deu falso. Como é que deu falso? Acabou o meu, acabou o meu loop. Ou seja, encerrou aqui o meu, o meu for. Legal? E é isso pessoal, e é sim, eu posso botar aqui qualquer variável, eu posso colocar duas, vou colocar aqui duas variáveis ó. É... I igual a 10, vou botar aqui uma outra j que vai receber 5. Certo? Então I igual a j E vou dar aqui uma end, deixar uma coisa mais complicada. J, ah já sei, ó. Vou botar j igual a 10. Vou botar aqui j maior que 0. Primeiro, eu vou rodar assim, tá? Só pra gente ver uma coisa. Eu quero exibir, ó. Variáveis: i igual a isso, E J igual a j. Vamos ver o que está acontecendo com as variáveis, certo? Então, vou atualizar aqui: I igual a zero, j igual a 10. Igual a 1, j igual a 10. Igual a 2, j igual a 10. Igual a 3, j igual a 10. E assim continua até o i. Então, essa aqui vai ser a última vez que ele vai mudar, certo? Então, Lucas, por que o j não mudou? Muito simples. Aqui na minha expressão de update, não tem nada relacionado com j. Então, por exemplo, vou trocar aqui. ó. Ao invés de i maior que 1, vou trocar para j menos igual a 1. Ou seja, ele vai começar a... Cair. Vamos ver isso na prática. Então, 0 e 10, certo? Certinho as condições iniciais. Agora eu vou começar a fazer aqui uma contagem regressiva. E Essa contagem regressiva vai até o. Vai até o 0. Opa! Não, até o 0, não. Até o 1, né? Por quê? Porque quando ele chegou a 0, 0 é. É maior que zero? Não, né? Daqui deu falso. Falso and true é falso. Então ele saiu do loop. Legal, né? Então o for é isso. Primeiro, condição inicial. Depois. Opa! O que eu fiz aqui? Condição inicial, certo? Depois é, a condição de validação, ou seja, a validação que mantém o for rodando. E por último tem que o meu incremento, minha expressão de update. Legal? Então esse é o for. Agora eu quero aqui ir para uma outra estrutura, que é a estrutura while. while. A while, pessoal, eu acho ela bem mais simples, tá? Bem mais simples. Então como é que é o while? A while é o seguinte. A gente coloca uma condição aqui dentro. Enquanto essa condição for verdadeira, esse loop continua rodando. Só isso. Então se eu botar aqui true, por exemplo. Vou botar aqui ó. Teste. Então do jeito que está aqui, esse meu, esse meu loop aqui vai rodar para sempre. Pra sempre. Então, deixa eu dar aqui: Teste, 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 teste. Inclusive, o que eu vou fazer aqui? Vou daqui é uma variável ó. Variável i Igual a zero E vou exibir essa variável aqui ó. Variável i É igual a Mais i Opa Vamos para a tela Parece que não carregou ainda Deixa eu abrir uma abinha aqui Que é mais fácil Vamos lá, variável igual a zero, variável igual a zero, variável igual a zero. Ué, que não está mudando? Não. Porque deveria mudar? Eu não estou fazendo nada com i. É praticamente uma constante aqui. Certo? Vamos fazer aqui uma, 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 um incremento, né? Ó, i mais igual a 1. Agora vamos aqui. De novo, deixa eu botar aqui, abrir aqui uma rabinha nova. Então variavel igual a 0, variavel igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lucas, quando que acaba? Não acaba, pessoal. Por quê? Porque a minha condição aqui é true. Isso que não acaba, nunca. Agora eu posso botar uma condição aqui dependente de. Então, por exemplo, eu quero i menor que 10. Ou seja, vai ficar igualzinho aquele meu for. Do jeito que tá aqui, né? Aquele nosso primeiro for. De chuvinha aqui, ó. Daqui é a novinha. Então, I igual a 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acabou. Certo? Então foi igualzinho o meu for. Então, enquanto essa condição for verdadeira, ele vai rodar. Legal? Lucas, e se por acaso o meu it vai em 15 aqui? Como é que, como, que vai acontecer? Não vai acontecer nada Por que não acontece nada? Porque de cara A minha, condi a minha condição já é falsa É como se aqui tivesse escrito isso aqui, ó Falso Então, condição falsa Ele nem entra no while Mas agora que eu falei isso aqui Me lembrei agora de uma estruturazinha Que é uma variação do while Ela funciona assim, ó Do Inclusive, eu vou, eu vou até copiar isso aqui, ó então, ctrl C, Ctrl V E eu vou botar a mesma condição. A mesmíssima. Que é I menor que 10. Certo? Então tá aí, ó, tudo igual. Então faça isso aqui enquanto isso aqui for verdadeiro. Então vou rodar. Variável i igual a 15. Ok. Certo? E aí tá certo. Variável i igual a 15. Uai, Lucas, mas se é igual a 15, isso aqui deveria dar falso, né? Mas, né? Não é verdade? É verdade. E de fato, é falso isso aqui. Vai, se I igual a 15. 15 não é menor que 10. Então aqui tá falso. Se é falso, por que, que rodou? Porque nessa variação do while, ele primeiro executa do depois ele valida. Então, no while normal, que é esse aqui, deixa eu botar aqui de novo, ó. Ele valida primeiro antes de antes de ir pro código, antes de ir pro meu statement aqui. Então ele valida primeiro, depois vem para cá. Na variação do while não, na variação do while, ele primeiro executa isso aqui depois que ele valida. Então, no do while, mesmo que essa condição que tiver é falsa ele vai rodar pelo menos uma vez, certo? Então é isso pessoal, essas são as estruturas básicas, tá? É, e assim o for e o do while estão presentes em todas as linguagens que eu conheço, tá? For eu, deve, sei lá, deve ter alguma linguagem que não tenha o, o for e o while, né? Mas todas que eu conheço tem. Agora eu quero mostrar pra vocês uma coisa que não tem na maioria das linguagens, tá? Que é o set Então o set interval ele é algo muito útil para quem utiliza JavaScript e utiliza especificamente aqui em front-end, né? Principalmente web front-end. Por quê? O set interval ele não é um estrutura de um condicional. Ele é uma, um método, uma função do DOM. Vou até botar aqui na tela. Ó. Então o for, né? E o while Já tem botar aqui melhor. Então for, ele tem essa sintaxe aqui. E o while tem essa sintaxe aqui. Então essas que são estruturas condicionais e essas estruturas condicionais elas existem em várias linguagens de programação. Agora o set interval, não. Interval então o setInterval ele é um método, né, uma função. E se eu não me engano ele é da classe Window, objeto Window, né, do, do DOM. O do, o DOM, pessoal, para quem não se lembra, eu já falei dele, dele algumas vezes. É Document Object Model é uma interface para o navegador ali é, modelar um documento, os objetos de um documento HTML, XML. Legal? Então uma, um dos métodos das funções aqui do DOM que a gente tem acesso é o setInterval e que é muito útil tá front-end JavaScript é, é, desenvolvimento web como é que é o setInterval vamos conhecer um pouquinho essa função para você poder utilizar a gente tem que fazer aqui duas coisas uma coisa é uma função certo aqui é uma funçãozinha e uma outra coisa é o intervalo que essa função vai rodar Inclusive acho que aqui é uma vírgula ah, eu Vou confirmar isso aqui Então o que, que o setInterval faz? Ele fala o seguinte, olha Execute essa função, invoque essa função A cada Mil milissegundos Então esse parâmetro aqui é em milissegundos Ou seja, a cada mil milissegundos Execute isso, invoque isso Certo? E é isso pessoal, então isso aqui é um método, uma função de repetição. Ou seja Eu quero que uma coisa se repita, se repita, se repita a cada, é, a, cada a cada valor que eu defino aqui de milissegundos. Certo? Então por exemplo, vamos lá Eu quero que... Vou dar aqui um alerta na tela ó. Opa! Alerta então eu vou botar um alerta na tela a cada 5 segundos. Ou seja a cada 5 segundos eu vou exibir esse alerta na tela. Vamos lá então. Opa, Aqui. Opa, alerta. Agora eu espero mais 5 segundos. Opa, alerta. Mais 5 segundos. Opa, alerta. Mais 5 segundos. Opa, alerta. Então é isso pessoal. Lucas, e quando é que acaba? Não acaba. Ele só se repete. Se repete, se repete, se repete, se repete a cada 5 mil milissegundos Então por exemplo, deixa eu estar aqui. Ó. Vou criar aqui um. Uma tagzinha P. Ou melhor, criar aqui um. Spam. Certo? Aí aqui dentro vou botar um zero. É isso, botar um zero e eu vou dar um id pra isso aqui. Então id número. Legal? Vamos lá, vamos lá. Vem comigo. Aí o que eu vou fazer? Eu vou criar aqui uma variável. Uma variável num, certo? n, pronto. n vai começar com zero. Legal? E uma coisa que eu vou fazer também é o seguinte, ó. Aqui dentro eu vou acessar essa tag aqui. Ó, dessa que eu vou fazer. Vou ver aqui, ó, dar um document. by certo? Vou pegar aqui número. Legal? Eu vou pegar aqui o innerHTML, ou seja, vou mudar aqui. E vou colocar N. E eu vou fazer o seguinte, ó. A cada 5 milissegundos, N vai somar 1. Certo? Então eu vou começar aqui com 1. Acho que é melhor. Começar com 1, depois somar 1, somar 1, somar 1. Legal? Vamos lá, então, ó. Vou ver aqui na tela, vou dar aqui um... Tá meio lento, né? Deixa eu ver aqui pra cá. Pessoal, fica de olho aqui, ó. Então, ó, tava em 0 foi para 1. Um. Agora foi para 2. 3. Está meio lento, né? Deixa eu mudar isso aqui. Então a cada, ao invés de ser a cada 5 mil milissegundos, ou seja, a cada 5 segundos, vou botar a cada 1 segundo. E pra ficar melhor de ver Ficou bem pequeno, né, ali Eu vou vir aqui, ó, dar um style tá aqui um font size E eu vou botar aqui 50px Deixa eu botar uma letra bem grande Legal? Então ele vai modificar agora a cada 1 um segundo Então vou atualizar aqui Então 0 1, 2, 3, 4 5, 6 Então tá aí, pessoal Bem interessante, né Aí, mais uma forma de utilizar estrutura de repetição né? Só que aqui no caso É de JavaScript no front-end né? Então tem essas Essa peculiaridade Legal? Pessoal, então por hoje é isso Tá bom? Qualquer dúvida, feedback, comentário Deixa aqui embaixo na área de comentários Legal? Se inscreva no canal Toque o sininho para não perder nenhum vídeo E a gente se vê numa próxima oportunidade um grande abraço.